So won't you take me home? Take me take me Oi gente, que é a Ana do Slimes Gob. E vocês já viram no título que vai ser Restock List, então vamos lá. O restock vai ser em comemoração a um ano de Slimes Gob, então vão ser slimes antigas. Então primeiro tem aqui a Bubblegum Slime, que foi o primeiro vídeo da conta. Ela é uma gloss super boa e... A segunda é a Bamboo Slime, que, gente, já não tá dessa exata mesma cor, porque a cola que eu usava antigamente, né, nesse vídeo aí, tipo, ela era ruim, eu não uso mais ela, entendeu? Deixou dessa cor aí, mas eu tentei deixar da cor mais parecida. Ela é uma gloss também. A próxima é a Barbie, tipo assim, gente. Esse daí é o vídeo da Red Apple, só que como eu não tinha o vídeo da Barbie, que eu apaguei do meu celular, eu peguei esse mesmo, tá? Que é quase a mesma coisa, só que a Barbie é mais rosinha. Então, é uma clear slime com pigmento maravilhosa. Aqui nós temos a Cotton Candy, que, gente, me desculpas, mas eu fiz errado ela, tá? Eu sem querer coloquei a azul com bolinha e a rosa fluffy, tá? Mas, tipo, ela é muito boa do mesmo jeito e A próxima é a Candyland, que ela é uma butter slime feita com Model Magic e bolinhas coloridas. Essa slime é a Duck's Party, que todo mundo ama ela demais. Que é uma clear azul com bolinhas coloridas e vem com um charm de pato. O charm de pato vai ser um patinho gigantinho, tá? Não vai ser esse daí que tá no vídeo, porque os vídeos são antigos, são tipo os primeiros vídeos. Essa slime é a minha best seller, ou seja, a slime que mais vende, porque todos vocês amam muito ela. É a Berry Fairy. Ela é feita com Model Magic, só que é glossy ainda. E tem bolinhas coloridas. Ela é muito clique, muito butter, tudo. Ela é perfeita.
Essa próxima slime, ela é muito glossy, muito thick, muito tudo. E por incrível que pareça, a minha mãe que fez ela. Tipo, eu fiz a base dela, decorou e tudo mais. E eu repeti ela, eu fiz ela de novo porque é muito bom. Tinha esquecido de falar que o nome dessa é Gold Jewelry. Essa daqui é Lime Pie Filling, que é uma butter também feita com Model Magic. Ela é muito thick e é glossy também, então é uma Slay Slime, né? E yeah. Meu, sério isso? Essa daqui é a minha slime, ou seja, a Slime Scoby oficial, que é uma gloss slime super thick, a base, né? Com bolinhas... Com bolinhas verdes, azuis, jumbos e mini. Essa slime não tinha vídeo dela e ela ainda não tá clear, então tá tipo, tá muito feia. Mas é a Cherry Cola, que é uma clear slime com alguns fishables que vem com um charm de Coca-Cola. Então foi esse o vídeo, gente. Lembrando que todas as slimes são limitadas e vão ser vendidas no meu site, slimescob.com.br, que tá aí na tela. E você pode acessar o site às 7 horas, horário de Brasília. Hoje, dia 30 de junho. Siga o meu Instagram que tá aí na tela. Não esqueça de curtir o vídeo, se inscrever no canal e comentar alguma coisa que você quer que eu poste aqui. Lembrando que todas as slimes serão 100% gringas, ou seja, todos os materiais vão ser gringos, por isso o preço mais alto, mas nem tá tão caro assim também, gente. Então, espero todos vocês lá às 7 horas.